Galerinha do YouTube, bom demais, bora conversar um pouco aqui hoje. Máquina de solda, eletrodo revestido. Olha a bagunça que tá aí, hoje eu tô aqui na serralheria, viu? É eu que tô aqui hoje. Eu tô fazendo uma casa pra um papagaio, você sabe o que é um papagaio? Eu vejo a galera aí, falando aí, galera. Como é que solda? Eletrodo, solda metalon chapa 20 com eletrodo revestido para não rasgar a parede aqui do metalon. Primeiro, você tem que ter um eletrodo de uma boa qualidade. Você tem que querer muito. Isso eu tô falando para quem tá aprendendo agora, né, galera? Para você aprender a soldar com eletrodo revestido do metalon chapa 20 para não rasgar, você compra 5 kg de eletrodo e começa a soldar. Você faz uma solda, você viu que não tá boa, você torna a fazer outra solda. Tô caçando meu banco para me sentar, que eu tô com a perna já dolorida. Aí você pega e vai treinando, pessoal, meus amigos. Não é a regulagem que o Leandro Torneiro solda que vai dar certo para você. Hoje eu estou aqui na construção aqui do carro. Aqui, você vai soldar. O lambril. Como é que solda o lambril? Chapa ondulada. Aí você riscou o eletrodo. Veio aqui. Tchum, furou, cara. Se você baixar a máquina, muita solda não vai prestar. O negócio é você dedicar, você treinar. Eu estou mexendo hoje aqui no kartcross. Esses amortecedores aqui, olha aqui. Eu fiz uma soldinha aqui, cocô de pombo. Fiz uma soldinha, cocô de pombo aí. Aqui. Não sei se vai focar. Focou. Então. É, você vai pegar e vai. Na firma que eu trabalhava, nós pegava uma caixa de eletrodo e ia derreter eletrodo. Vai derretendo, pegando a manha do eletrodo. Você não vai conseguir, com a regulagem que eu faço na minha máquina aqui, fazer soldar o metalon chapa 20 no lambril chapa 20, chapa 22, para não rasgar isso é com o tempo. É muito tempo de dedicação que você vai conseguir fazer isso daí para não rasgar a chapa. É, cada um tem o. E quando a gente fez esse kart cross mesmo, a vontade, olha aí, pra você ver. Tô fazendo ao vivo e a cor, olha aqui. Não sei se foi eu que fiz essa solda aqui, se foi. Olha aí pra você. Essa chapa é uma chapa. Essa chapa de cima é boa, essa de baixo é boa e a solda não pegou. Porque a gente tava na correria. Nem bateu a casca da solda. Na verdade, a casca. Eu vou deitar, galera. Eu tô todo. Eu não sabia que eu tinha me machucado. Meu Deus. Uai, será que é de tanta calça rasgar? E sei que eu machuquei também. Um susto também agora. Vou deixar no vídeo. Não quero. Esse machucão aqui é novo. Mas eu não tô falando de machucão agora, eu tô falando de. A calça que tava ralando e eu não percebi, galera. Tô desde 6 da manhã aqui na serralheria. Então. Já tá com 4 minutos esse vídeo, vou dar um pause. Eu não sabia que tava machucado meu pé. Então, essa solda aqui nós achou que era. Você vê, nós é tão incompetente que nós soldou, não batemos a casca nem nada e já foi pra galera. Então aqui, olha essa solda, pegou a solda aqui no começo, aqui ela não pegou nada e pegou um pontinho aqui. Então, olha a solda cocô de pombo aí, só pegou um pontinho cá. Cadê? Eu nem tô vendo onde é que eu tô filmando também. Perdi o. Eu tava filmando, chegou um cliente pra molar uma faca. Hoje eu já fiz uma.
soldei uma porca da ponta de eixo de uma carroça. Não tá focando, não. Então, se for essas maquininhas ali, o solo dela tem que estar topada. Topada no 12. E aí você dá o pingo de solo e você seja rápido no gatilho. Hoje eu consertei a ponta de eixo de uma carroça. Ah, tá. Vamos continuar falando de solda. Solda. É. Eu vou sentar, né? Continuar falando da solda, pessoal. Já tá. A solda e essa ponteira aqui. Ponteirona aí. Essa ponteira aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Essa solda aqui daqui. Da ponta do meu dedo daqui. Antei aqui, ela ficou perfeita. Depois ela ficou uma cagada. Eu passei a lixadeira. Essa solda aqui de inox. Ela é pra ficar toda perfeita. A máquina tá com flex desligado. Olha a ponteirona aí do Kart Cross. Putz, vou acabar com esse vídeo. Pessoal, fica todo mundo na paz do Senhor Jesus. Eu desliguei minha caixinha de música que deu direito a autorais num vídeo meu aí. Tô aqui dentro aqui de casa agora. Fica todo mundo na paz do Senhor Jesus. Ponteirona aí, muito show do milhão. Tchau, obrigado.